That's right too, Christian. Be sure that down in your heart, God has separated you from the things of the world and made you a new creature. Then go tell people you're a Christian. E isto é certo também, cristão. Esteja certo de que lá no fundo do seu coração, Deus o separou das coisas do mundo e o fez uma nova criatura. Então vá e diga ao povo que você é um cristão. Until that happens, stay right at the altar and die until you're just as dead as you can be. Até que isto aconteça, permaneça no altar mesmo e morra até que você esteja tão morto quanto possa estar. All right, die till you're so dead you can't even. Well, that's right, dead. Correto? Morra até você estar tão morto que não possa nem mesmo... Bem, isso é certo. Morto! You know, I think today we bury too many live people. You bury people after they're dead. Is that right? Yes, sir. Sabem, eu acho que hoje nós enterramos muitas pessoas vivas. Enterra-se as pessoas depois que morrem, não está certo? Sim, senhor. Listen, brother, a dead man won't argue with you. You can say anything to him you want to, call him all kinds of names, he won't say a word. Why? He's dead. Ouça, irmão, um homem morto não discute com você. Você pode dizer o que quiser para ele, chamá-lo de todos os tipos e nomes, ele não dirá uma palavra. Por quê? Ele está morto. And a man is dead in Christ. You can offer him a drink, you can give him this, that, the other, but he's dead. And he's hid in Christ through God's seal by the way. Amen. That's it. E um homem que está morto em Cristo, você pode lhe oferecer uma bebida, você pode lhe dar isto, aquilo ou aquilo mais. Mas ele está morto e está escondido em Cristo, através de Deus, selado pelo Espírito Santo. Amém. É isto. Now, that he can't do those things because he just can't do it. It's against his nature. He becomes a new creature. Agora, então, ele não pode fazer estas coisas porque ele simplesmente não pode fazer, é contra a sua natureza. Ele se torna uma nova criatura. You take an old hog and wash him up and scrub him up and manicure his toenails and give it lipstick and put it on all the nylons you want to. Turn it loose, it'll go right to a waller. Você pega um porco velho e o lava e o esfrega e faz suas unhas, e lhe passa batom e veste com todas as meias de nylon que você quiser e o solta, ele irá diretamente espojar-se no lamaçal. The scrubbing don't do no good. It's still got the nature of a hog. Não adiantou nada esfregar, ele continua tendo a natureza de porco. And then you take a lamb and put him in a mud hole, he'll squeal till you get him out. Why? He's the nature of a lamb. Então você pega um cordeiro e o coloca em um buraco de lama, ele grita até você tirá-lo dali. Por quê? Sua natureza é de cordeiro. Now the only way to keep the hog out of the mud is change his nature. That's right. Agora, a única maneira de manter o porco fora da lama é mudar sua natureza. Isso é certo. That's the only way to make a Christian. Let his nature be changed from a sinner to a saint. Esta é a única maneira de se fazer um cristão. Deixar sua natureza ser mudada de pecador a santo. Estão vendo? And there's only one remedy. That's the Holy Spirit. Then you're a witness. Amen. E só há um único remédio, o Espírito Santo. Então você é uma testemunha. Amém.